Agora a doutora Eunice Jaqueline da Costa Silva Quiruli, juiz de direito da terceira vara especializada de família, exceções da comarca de Várzea Grande, Mato Grosso. Que eu vejo a lei da guarda compartilhada, primeiramente, como um antídoto contra a alienação parental, um eficaz antídoto. E segundo, partindo do voto da ministra de 2011, aquele voto que nós até falávamos sobre ele ainda há pouco. Foi um voto que mudou a vida de muitas famílias. E foi um voto que realmente, ministra, trouxe para o judiciário a valoração do afeto. O TJMT produziu esse vídeo para que nós possamos utilizá-lo nessa luta que nós travamos contra a alienação parental. Os meus pais se separaram, eu era muito pequena. Eu tinha por volta de 3 anos, eu não me lembro de muita coisa. Mas eu lembro que eu senti muita falta do meu pai. Hoje, com 25 anos, sei de coisas que eu não enxergava naqueles momentos. Minha mãe se mudou comigo para uma cidade a 4 horas de distância e não comunicou ele. Só depois de 2 anos de procura, ele descobriu onde a gente estava. Até aí, eu já tinha 5 anos. Eu me lembro que quando eu vi meu pai novamente, uma mulher nos ajudou na reaproximação. Eu acho que era uma psicóloga. Eu senti uma alegria enorme em revê-lo, mas ao mesmo tempo uma angústia. Pois a minha mãe sempre falava mal dele, dizia que ele era agressivo, que ele era perigoso. Depois disso, eu lembro que tínhamos visitas, mas elas eram sempre muito tensas. Minha mãe me colocava muito medo e dizia que enquanto eu me divertia, ela ficava sofrendo. E em muitas visitas ela dizia para que eu falasse que não queria ficar com ele. Daí ela me levaria à praia, me daria canetinha, lápis de cor, brinquedos, enfim. Com esse vídeo, eu quero fazer um apelo à magistratura nacional. Não sejamos um judiciário alienador também. É o que eu peço. Estejamos atentos a essas vivências, essas realidades que são muitas, não são casos isolados na vida de muitas famílias. Nós estamos nos deparando com colegas que se tornam refém de laudos e, pior, colegas que delegam, entre aspas, o poder de decisão à equipe multidisciplinar. Pior que não decidir. Parabéns. É criar essa circunstância aqui. Então, quem tem que julgar somos nós. Nós não podemos admitir parecer, laudo que nos indique, que nos aconselhe o que fazer. Este laudo ele pode ser levado ao Conselho Federal e pode ser possível uma reclamação. E está aqui a doutora, que melhor que ninguém, doutora Sandra, sabe disso. O nosso interesse é cada vez mais criar essa equipe qualificada para, sim, ser aliada nessa luta. E não ser um entrave, não ser um instrumento de bloqueio do processo. Por isso que eu digo que os estudos sociais e psicológicos não são indispensáveis para a concessão de liminares. Não são. Nós não podemos criar uma muleta para não entregar essa liminar para essa família.
O julgamento do mérito, se também não for necessário, se não tiver traço nenhum dessa necessidade, por que que eu vou levar maior tempo para decidir se eu já tenho elemento suficiente no processo? A lei diz poderá basear-se, ela não diz o juiz deverá buscar o laudo. Diz poderá. E a pedido do Ministério Público, poderá. Por isso que eu criei essa tela como forma de fazer um alerta mesmo, para que nós, julgadores, tenhamos serenidade suficiente pelas demais provas e elementos e não sejamos reféns desses artifícios, porque nós temos, infelizmente, laudos confeccionados.